Existem lugares que se transformam na nossa percepção pelas histórias que eles carregam. Um desses lugares é o Cerro Uritorco, no norte da província de Córdoba. Além de uma vista lindíssima no alto das montanhas cordobesas, esse lugar virou um símbolo pelos aficionados pela ufologia. No topo da montanha, a quase 2 mil metros de altura, muitas pessoas fizeram relatos de aparições de naves espaciais e, por essa fama, a região é conhecida como um dos lugares mais místicos de toda a Argentina. Quando eu era pequeno, um dos meus grandes medos era de ser abduzido por alienígenas. Mas hoje, com 32 anos nas costas, eu prefiro acreditar que o poder de uma montanha como essa vai muito além da nossa compreensão.